Ei, moçada. Ei, galerinha, boa tarde a todos, né, pessoal? Lembrando, pessoal, que hoje é dia 15 de julho, né, 2024, pessoal. Finalizando aí mais uma viagem, né? Vamos navegando aqui pra norte, aproximar ali a nossa produção, né, que tá mais junto ali, a lagosta, pessoal, nos tambores. E a gente tá navegando aqui 15 milhas para norte, se aproximar. Eu vou passar. Amanhã, pessoal, amanhã a gente tá deixando o pesqueiro, né? Finalizando mais uma viagem aí. Nossa viagem aqui, galera, nossa pescaria aqui é 10, 11, 9 dias, depende muito de produção, né? E nem falamos em vídeos aí anteriores, quando a gente consegue bater aquela meta, né? A gente vai mais cedo, senão aí a gente fica no movimento até na estadia, né? Que é 10, 11 dias por aqui, né, galera? E agradecer mais uma vez, pessoal. Primeiramente a Deus, né? Por a gente estar vivo, fazendo isso aqui, né? Que a gente gosta, não tem nem o que falar, é uma maravilha aí. Apesar que esse dia teve muito vento, pessoal. Vento aí de cerca de 60, 50 km por hora. E dificultou um pouco o nosso trabalho, né, pessoal? Mas aí, graças a Deus, a gente conseguiu, como todos, né, galera? Todos que estão aqui nesse alto mar aí. Estamos por aqui trabalhando com cuidado e graças a Deus vai dando certo, né? Terminar a estadia para todo mundo, em nome de Jesus aí. Deus é maravilhoso. E é isso, galerinha. Lembrando, pessoal, mais uma vez que nossa camisa, né, tá disponível. Vou estar colocando novamente no vídeo, nas stories, no Instagram, no canal. Pra quem quiser adquirir aí, fala com a gente aí no privado aí, no direct. Que a gente tá combinando com vocês aí pra fazer a camisa. A primeira remessa tá saindo dia 25 aí, viu, galerinha? Quem adquiriu a camisa, dia 25 tá saindo a primeira remessa aí, viu, galerinha? E é isso, moçada, um abraço. Vamos navegando aqui mais para norte, para ancorar, trabalhar amanhã e finalizar, se Deus quiser, em nome de Jesus. É isso, galerinha. E é isso, galerinha, aí navegando aqui, pessoal, faltando mais 10 milhas, né? Já navegamos 5. Navegando aqui para norte, a 305 graus, né, pessoal? Momento aqui. A gente vai aqui, galera, dando 17 braços. Aqui o negócio aqui do monômetro, né? Bateria, galera, 13.3, show de bola. Temperatura aqui, Aqui é as luzes, né, galera? Aqui é a tomada das luzes. Inversorzinho aqui, né? Com a Starlink aqui. Aqui é o roteador da Starlink, pessoal. Aqui é a pecinha que é o inversor aqui que inverte aqui na bateria para energia. Agora vai dar um apoio aqui, ali na. É a pesquetinha da gata. Finalizando mais uma tarde, na graça do Senhor, Jesus. O rapaz ali, internet, galera. E a caixa vai aqui, hein, galera, com os 4 aqui dentro. Graças a Deus. Tem uns 4 aí dentro. Tamborzinho ali só tem 4, né, galerinha? Aí, graças a Deus também, né? E devagarzinho vamos diminuindo. Lembrando, galerinha, isso aqui, aqui é uma bitola, né, galera? Aqui é uma medida da lagosta que ela passa, né, pessoal? No caso que ela vai para a empresa. Essa maior aqui, pessoal, desse lado tá meu dedo, é da lagosta vermelha. Se eu não me engano, ela acho que é 13 centímetros, pessoal. E essa outra aqui é a lagosta verde, né? Acabo vendo essa manga, ela é 11 centímetros aí, galera. Aí a gente trabalha com ela aqui já classificando a bichinha.
Âncurazinha aqui. Olha aí, pessoal, a espingardazinha ali do homem. A valete do homem pegar os peixinhos dele. E é isso, galerinha. Show de bola. Valeu que valeu. Vamos seguindo, se Deus quiser. Pôr do sol maravilhoso ali, pessoal. Isso aí tem preço não, galerinha. Show de bola, show de bola. Aí, pessoal, indo embora o bichinho, né? Vocês estão vendo aí? Então, exatamente aqui, pessoal, 5 horas e 47 minutos, 17 horas e 47, né? Estão indo embora aqui, mais ou menos pela capital cearense, Fortaleza, pessoal. Agora vai. E é isso, galerinha. Agradecer, né? Agradecer. Só tem gratidão aí, agradecer a cada um de vocês aí. Aí, galera, bom dia. Capital ali, pessoal. Pessoal, como é que tá isso aqui, galera? Amanheceu o dia hoje, ó. Eita, Jesus. Um negócio desse, Jesus. Pra descer vento, meu Deus. Muito vento, galera. Muito vento mesmo aí, ó. Vento bastante forte. Hoje amanheceu de novo, novamente, né? Segundo a Marinha aí avisando aí que é até o dia 18, né, galera? Aí essa ventania é muito vento mesmo aí. Mas muito agitado, pessoal. Lembrando, galera, que hoje é 16, né? 16 de julho de 2024. A gente tá finalizando a viagem hoje, né? Trabalhar hoje por aqui. E na madruga aí a gente vai dar uma entradinha aí, em nome de Jesus. Amanhecer o dia por ali, se Deus quiser. Ajeitando já a caixinha por aqui, né? Colocando a água. Terminando puxar o tamborzinho que tá ali. Tem 65 lagostas ali no tambor. Puxadinha de outro foi mais fraca aí, mas graças a Deus aí, agradecer ao Senhor. E agradecer novamente aí, pessoal, a gente tá vivo, né? Tudo bem, embarcação. E toda a galera que tá nesse mar, meu Deus aí. E é isso aí, fazendo o que a gente gosta. O vento tá dificultando um pouco o nosso trabalho, né? Do jeito que tá aqui, pessoal, não vai não, pra sul não, viu? Pode chamar na chapa que não vai não. Então vai for pegando descendo aí. Azogado mesmo, azogado. Aí, galera, a poeira ali aí, Maria, Deus é mais, Deus é mais. Embarcou já o tamborzinho aqui, o outro ali já escovando os dentes. O outro ali já se preparando ali também. Tomamos um cafezinho já, galera, com o peixinho torrado ali com a fuga. Aqui tem os peixes ornamentais aqui, né, galera? Que não dá pra ver, não, tá lá embaixo. Tem ali uns ciliares, uns camarão, parãozinho. Tá mais por baixo ali, tá balançando muito aí, tá ruim de ver. Tem 3 tamborzinhos aqui, né, galera? Quem sabe Deus hoje não mostra a felicidade aí, completar aqui por aqui, se Deus quiser. Nada pra Deus aí é impossível. É, não? Tamanguinha aqui, ó, galera. Vermelhazinha, tamanho. Piadinha de ontem aí. Dessa maneira. Foi bola. E é isso, moçada, aí. Agradecer novamente aí. Cada um aí que tá
nos assistindo, né? Deixa aquele like aí, galera. Deixa aquele like aí, vamos compartilhar aí com a moçada. E se inscrever, né, galera, no canal aí, dá uma força aí. Dois bichinhos aqui na caixa. Agora vamos levantar por aqui, se Deus quiser, galera. Começar os trabalhos. Olha o vento aí, negão. O vento aí tá na média aí. Tá beleza, assim mesmo. É isso. Verdade, faz parte do movimento, né, irmão? É isso, galera. Pedir a Deus dê pra trabalhar, né? A gente tá na área mais de terra aqui. A água um pouco verde. Mas vai dar certo, em nome de Jesus. Bom dia, bom dia. Valeu, galerinha. Vou mostrar pra vocês aqui, né? Trabalhando aqui com a janela fechada. Muito vento, galerinha. Muito vento mesmo. Mostrar pra vocês aqui um pouco aqui como é que tá. Novamente, né? Eita lá, Jesus. Aqui, ó. É leste demais, galera. Vá, 15. É muito vento, pessoal. Olha isso aí, como é que tá, pessoal? Eita, Jesus. Batalha, pessoal. A batalha, devagarzinho, vai dando certo. Mandar um alô aí para meu amigo Francisco César aí, do Pontal do Marcel. Um abraço, Francisco. Tamo junto, meu amigo. Meu amigo Bode aí, Bode do Batoque aí, meu amigo Léo Dias. Um abraço. Os homens aí são os reis das regatas, né? O Léo aí, o Bode aí, está sempre na regata aí. Um alô aí para meu amigo Marcelo Oliveira também. Tá inscrito aí no nosso canal por aí. Um abraço. Meu amigo Robson Pescador aí do Recife também, um abraço. Genivaldo Santos aí de São Paulo também tá sempre com a gente, Genivaldo Souza aí de São Paulo, né? Um abraço aí também pro cunhado aí, Xindor aí, o Zé de Rã aí de Quiteres. Também não deixar de esquecer aí do nosso amigo Neco Valinhos, né? Um abraço, Neco, tamo junto. E é isso, galera. Mandar um alô também aí pra Pescaria do Rosena aí em Natal, Rio Grande do Norte, né? E também pro meu amigo aí, Nego aí, a galera aí no limite da pesca aí, da Praia do Mucuripe aqui em Fortaleza. Tamo junto, galerinha, enfrentando aqui esse ventão de Deus. Isso aí, galerinha, valeu, show. É isso aí, galerinha. Aqui ancoradinho já, né? Aqui de frente da capital, galera, ó. Aproximado. Ajeitando aqui, né? Pra dar uma limpada no bichinho aqui, uma baldeada. Passar uns 3 dias por aqui. Aí, galera, do mesmo jeito. Ainda não parou, né, pessoal? Desde de manhã aí, muito vento. Aí os tamborzinhos, as tarboinhas lá para a reta. Os tamborzinhos tá ali ancorados para puxar de madrugada. Vai dar uma entradinha aí, se Deus quiser, pessoal. Jesus, tem um navio ali, ancorado também. O vento tá troando aí. É isso aí, galerinha. Vamos seguindo. Aí, galerinha, já que estamos ancorados, né? Aí organizando aqui, dando uma geral aqui por dentro, pessoal. Dando uma limpada, né? É conhecido pela gente como baldeação, né, galera? Dando uma baldeada. Uma geral aqui, ó. O bichinho, está limpinho, né? 2 baterias ali, galera, ó. Aqui mais atrás, pessoal, é 2 negócios com chave, né? 2 baldes com chave, graxa. Aqui, galerinha, mais atrás óleo lubrificante, né? A gente tá de reserva aqui, galerinha.
Buscando de conexões, né? Pra gente ter de reserva aí pra caso venha acontecer alguma coisa aí. Estourar um cano, dar vazamento, a gente tem um de reserva. Terminando por aqui, galerinha. Dá uma geral. Lembrando que aqui por dentro, galera, marca aqui, vamos ficar quase em pé aí. Tá colocado ali. Fica quase em pé. Barco 12 metros, né, pessoal? Tem mais ou menos 7 anos, 8 anos de uso, mais ou menos. E desse lado aqui, galera, direito, ó, vocês estão vendo aqui essa mangueira. Aqui é o tanque do óleo, né? O diesel tá aqui, ó. Tá aproximadamente por baixo de meio um pouco, né? Pega uns 1.400 litros, galera. Desse outro lado aqui, ó, é o da água, né? Água de gasto, tomar banho, fazer comida, né? Tô até tirando aqui, enchendo um balde, galera. Fazer a menina ali pra jogar. Coloca ela aqui, ó. Só pra segurar aí enquanto tira mais um balde. Vou mostrar aqui um pouco aqui à frente pra vocês. Ali pra frente, galera, é o piongo do barco, né? Aí até bem. Alternador aqui. Show de bola, galera. Vamos dar continuidade, galera. Vamos seguindo. Aqui, galera, é o radiador. Serve para o resfriamento do motor, né? Questão da esquentamento. Pega no radiador, dá esquentamento, essas coisas aí, esquentar o motor, né? Temperatura. Aqui é a bomba da carga, né, galera? Né? Puxar o escovozinho. Show de bola. Bom dia, galerinha, dos parceiros da gente ali, ó, da firma da gente. Hoje é 17 de julho de 2024. Puxando a âncora aqui. Após a âncora puxar os tambor que tá armazenado as lagostas, galera, pra gente seguir viagem e entrar por ali, né? Esse exato momento aqui é 1h24 da manhã. 1h24 da manhã. 3 horas nós temos que estar por ali no Porto do Mucuripe, que é pra entregar a lagosta na firma. Vou mostrar a vocês aqui, galera, um pouco do trabalho da gente. Vai que eu solto. Vai. Isso aí, galera. Botamos a âncora pra cima aqui, agora vamos pegar os tambor, né? Tá os outros dois ali se ajeitando também pra seguir viagem também, galera. Aí, galera, tá aí a capital Fortaleza. Madurinha ajeitando a galera até aí, ó.
Aí galera, chegou a primeira boia por aqui, ó. Tá um pouco de dificuldade de pegar aqui, galera, mas vai dar certo aí. Deu certo. Aqui a cola que tá uma parte dos tambor, né galera? Uma parte tá nessa aqui. Vou colocar pra cima agora. Aí galera, chegou a primeira. É o terceiro, galera. É isso aí, pessoal, continuando o vídeo por aqui. Tá duro, galera. Olha como é que tá isso. Tá jogado. Uma mostrei anterior, né, galera? Botei uma 6 tambor pra cima. Já tá aqui tudo aberto, desatado. Agora vamos pegar outro.
Olha, mano. Difícil é isso ver, né? Chegando a outra boia aí, galera. Leve em conta a rebolada do rapaz não, porque tá com muito tempo que ele não puxa cangaia. É, às vezes erra a rebolada. Eu fico só no controle aqui, galera. Ali, galera, a imagem da lua ali, ó. O filmador também trabalha muito na frente. Chegou o primeiro aqui, galera. Ah, não vai, acho que não vai não. O segundo. Terceiro. Aí é o quarto, galera. E aí a galera pessoal. Aí desce tambor, galera. Galera, eu vou filmar aqui a virada pra vocês aí. O vento tá duro, galera, só batendo de lado aqui, ó. Uma batendo de lado. Colocar ali, ó. Isso aí, galera. Quando sacar tudo por aqui, eu dou uma filmada pra vocês, né, levando pra firma por lá. Valeu. Bom dia, galerinha. De noite, é. Graças a Deus, chegamos todos em paz. Já aqui na capital. Aí, galerinha, a galera descendo, né, dos 3 barcos.
mercado do peixe por ali. Quando a gente vai para a Catida da Catida. É isso aí, moçada. Agradecer a cada um aí, encerrando mais um vídeo aí, moçada.